Estou assim, só com o olho maquiado, que vamos começar a maquiar. Eu vou usar essa paletinha da Make B, que eu amo, é muito linda, gente, tem várias cores, é bem multiuso. E vou começar passando um tomzinho coral, bem na pálpebra, tipo no côncavo mesmo, para poder dar esse degradezinho. E já vou usando esse meu pincelzinho da... Quem disse Berenice? Desculpa pelo cachorro, tá, gente? Porque tá latindo aqui, eu infeliz. E aí eu vou passar esfumando tudinho. Eu vou deixar a lista dos produtos lá no blog, mas essas cores não tem nome, né, na paleta, infelizmente. Mas eu tô passando o tomzinho mais coral no côncavo, tá? É soprando e esfumando o coralzinho no côncavo. Logo depois eu vou vir com um tom mais rosadinho. Eu até mostrei pra vocês no começo, ele é um pink mesmo. Dá pra ver que tá na pontinha do pincel. E esse pink eu vou aplicando no canto externo do olho. E depois eu vou esfumando, porque tudo isso precisa ser uma coisa só, né? Agora eu pego um tonzinho mais roxinho, tá vendo? E vou aplicando no canto externo, pra poder dar uma escurecida nessa região e não ficar tão rosinha. Gente, eu amo maquiagem nesse tom, achei que ficou muito lindo. E lógico, não pode parar de esfumar, sempre esfumando. Esses mesmos tons que eu usei, eu vou passar também na parte inferior do olho, tá? O rosinha e o roxinho. E agora eu vou fazer esse recorte que eu amo com corretivo, pra deixar o comecinho bem lindo, bem marcado. Eu pego esse corretivo que eu uso normalmente e passo no comecinho. E vou usar o meu iluminador que quebrou, que é o Soft and Gentle. De repente eu acho um, né? Que é o da minha irmã, eu acho no final, gente, sou meio retardada. E vou passar ele no comecinho pra dar esse brilhinho bem meigo no começo do olho. E agora eu vou fazer um degradêzinho com pink, bem certinho o degradê, pra poder não ficar quadrado essa marcação, né? E o degradê fica lindo, gente, ó. Fazendo um degradêzinho com calma, pra deixar tudo certinho, tudo bem fundido. Importante lembrar que nessa eu não passei máscara, e nem nos cílios, e nem rímel, porque... rímel é máscara, meu Deus. Porque eu tô com extensão de cílios, tá, gente? E agora eu usei um fixador de glitter e usei um pigmento maravilhoso, um glitter lindo da Quem Disse Berenice. Não dá pra ver muito bem, mas aí no vídeo, mas nas fotos deu pra ver bem. Ele é lindo, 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 gente. Eu vou deixar todos os produtinhos que eu usei lá no blog, por favor, então acessem lá pra você conferir. Esse pigmento é maravilhoso, eu acho que é cor 03, é um branquinho. E passo no cantinho interno do olho, fica tudo lindo. Bem no pontinho da lágrima, porque fica lindo demais. Agora eu vou achar o Soft and Gentle inteiro e vou passar no rosto, contornei o rosto já. Tá tudo certinho, usei os mesmos produtinhos que eu uso, que vocês sabem, que eu amo. Já tem vídeo de pele aqui, tá? E também não mostrei o delineado, porque também tem vídeo de delineado aqui, tá, gente? Eu mostrei bem pouquinho. E essa é a pele maravilhosa, que eu amo muito. Bem feita e tudo mais, já tem o vídeo. E no batom eu usei o nude autoral da Eudora e eu amei. E eu espero muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá um like, se inscreva aqui no canal se ainda não é inscrito. E é isso, um beijo, tchau! Thank you.